Olá, meu nome é Daniela Sguissardi Invite, sou cirurgiã dentista e no quadro de hoje vamos conversar sobre bruxismo. Nos últimos anos tivemos um aumento significativo de problemas relacionados ao estresse, entre eles o bruxismo. Bruxismo é uma alteração funcional onde o indivíduo range ou aperta os dentes, podendo ser durante o dia e a noite. Essa pressão pode provocar desgastes e o amolecimento devido à força excessiva. Em casos mais graves, podem acometer problemas ósseos e gengivais, podendo chegar até a articulação da mandíbula, e dores musculares também podem estar associadas. Para controlar este problema e evitar que desencadeie outros distúrbios, podendo acometer outras regiões bucais e até do corpo, existe uma placa, um aparelho de acrílico usado na cavidade bucal que diminui e até impede que a força, o apertar e o ranger comprometa a cavidade bucal e suas estruturas. A placa oclusal miorrelaxante ou estabilizadora, conhecida popularmente como placa para bruxismo, é hoje a forma mais efetiva de se tratar esta desordem, sendo ela noturna ou diurna. A placa não age na origem do problema, ela apenas é uma alternativa de tratamento. Sua função é proteger os dentes de desgastes, fraturas extensas e treinar o sistema neuromuscular de que ele deve diminuir a sua força ao morder e apertar os dentes. Se a placa for utilizada em estágio inicial, ela pode evitar outros problemas, como a disfunção temporomandibular, dores de cabeça, de ouvido e até dores na coluna cervical. É possível também que o tratamento com a placa não apresente resultados significativos em determinados pacientes. Nestes casos, aconselhamos associar a utilização de toxina botulínica, comercialmente conhecida por Botox, que será aplicada nos músculos da mandíbula. Esta ação visa diminuir a força muscular ao ranger e apertar os dentes. Ela não será efetivamente a solução para o problema, ela apenas vai diminuir a força que está sendo causada devido ao distúrbio do bruxismo. Esta toxina deve ser aplicada e indicada por profissional qualificado e este saberá o momento adequado de incluir no tratamento. Em quadros mais avançados e que já resultaram no surgimento de outras complicações, como o travamento da maxila e do pescoço, é indicado o uso de medicamentos prescritos somente por especialistas. Na maioria das vezes, o ranger e apertar de dentes acontece durante o sono. Por isso, é comum que o portador desta desordem funcional não perceba que está sofrendo com o quadro. Alguns cuidados podem ser feitos para evitar o estresse muscular e assim evitar o hábito parafuncional de ranger. Evitar alimentos que necessitem de muito tempo de mastigação, evitar mascar chiclete, beber bastante água, dormir bem e bastante, utilizar travesseiro e colchão confortável, aplicar compressas quentes ou geladas nos músculos da mandíbula, a praticar atividades físicas e técnicas de relaxamento e evitar o estresse. Esse foi mais um quadro do Saúde em Dia do canal Ideal. Continue nos acompanhando toda semana para maiores informações sobre a sua saúde.